Fala galera do canal do Rocha Tech, vocês estão bonzinhos, fi? Galera, hoje um videozinho que a galera tá me perguntando muito. A galera indo nas minhas páginas aqui, meus comentários, tudo, com essa pergunta. Que realmente é um mistério. A galera todo dia me pergunta: Dudu, qual é a diferença entre o Samsung Galaxy S6 e o Samsung Galaxy S6 Edge? Então eu já respondi essa pergunta milhões de vezes, mas achei legal falar, vou fazer um vídeo que muita gente que tá afim de comprar fica indeciso. Qual que é realmente a diferença? O que, que o S6 Edge tem que o S6 Flat não tem? O S6 Flat é o normal, gente. Qual que é a diferença? Qual que vale mais a pena? Por que eu devo comprar um e não comprar outro? Então vamos resolver seu problema agora. Entre S6 versus S6 Edge. Primeiramente, galera, eu queria dizer que esse S6 é de 32 GB internos. E esse S6 Edge é de 64 GB interno. Mas eu vou tratar os dois como se os dois tivessem o mesmo tanto de GB interno, entendeu? Porque nesse caso aqui, essa é a diferença. O S6 Edge tem o dobro de memória interna do S6 normal. Só que existe o S6 normal, S6 Flat, com 64 GB de memória interna também. Então, isso não é parâmetro. Você vai desembolsar mais um pouco, mas é aquilo. Quanto mais GB você quer, mais você vai desembolsar. Então, não vou levar essa memória interna como parâmetro, porque você consegue isso nos dois aparelhos. Vou explicar mais mesmo a funcionalidade. Para que serve a tela do S6 Edge? Quais as diferenças do S6 Edge e do S6 normal? Por que você deve comprar o Edge e não o S6 normal? Por que você deve comprar o S6 normal e não o S6 Edge? Beleza? Sei que muita gente vai me perguntar sobre o layout aqui modificado, galera. É que eu tô usando alguns temas, alguns mods. Então essa modificação aqui que você tá vendo, galera, você consegue fazer no seu aparelho também, entendeu? Ó, as modificações, essas paradas aqui, ó. Tá vendo a diferença? Então isso aqui você consegue fazer no seu S6 aí também. Ou no seu S6 ou no seu S6 Edge também. Então isso não vai servir também como parâmetro de diferença. E pra quem quiser adquirir os dois aparelhos, galera, eu adquiri na loja Dogshop, dogshop.com.br, vou deixar o link na descrição. Tem os dois modelos. Se você colocar o cupomzinho escrito do Droid S6, é o meu nome antigo, mas enfim, colocar do Droid S6, você vai ter um descontão nos dois modelos, ok? Tanto de 64 quanto de 32. Cara, o preço tá muito bom mesmo, assim, eu fico em cima dos caras loprando. Pô, baixar o preço, fazer aquele cupom e tal, tá um negócio legal. Então, se você quiser adquirir o aparelho, galera, coloca o cupomzinho. Na hora da compra, um cupom de desconto do Droid S6, vale pros dois aparelhos, hein? S6 Edge e S6 normal. Então, agora vamos à diferença. Será que vale a pena? Beleza, então galera, vamos começando aqui falando das diferenças entre o Samsung Galaxy S6 e o Samsung Galaxy S6 Edge. Primeira coisa, as diferenças não são muitas. Uma coisa que eu vou explicar para vocês. Em hardware, eles são completamente iguais. Eu já fiz o review do Galaxy S6, muita gente está falando para fazer o review do Galaxy S6 Edge. Eu não irei fazer o review pelo seguinte, eles são completamente iguais. Os aspectos que mudam são muito poucos, que é o que nós vamos falar agora. Então, se você vai estar em dúvida entre o S6 ou o S6 Edge, as dúvidas você vai tirar com o review do S6 e mais com esse vídeo que complementa aqui. Beleza, vamos lá. A primeira diferença, galera, muito pouca, mas está na altura. Bom, deixa eu tirar essa capinha aqui, galera. Primeiro, eu não sou fã de capinha, não gosto de capinha, mas eu terei que comprar, essa aqui já no S6 já tem, que é da minha esposa. Eu não sou fã de capinha por dois motivos. Pô, você compra um aparelho e tal, você gosta do design, igual os dois aqui, tem um design do caramba, um design bem legal, aí você compra uma capinha e acaba matando o design. A mesma coisa acontece com outras marcas, tipo o iPhone, os Xperia, que eu acho muito bonito também. Você compra um aparelho bonitão pra usar capa, tipo, matou o aparelho. Só que, como esse é de vidro, eu nunca sou de usar, mas como esses são de vidros, o aparelho é de vidro, eu vou começar a usar. E como eu falo, a capinha enfeia o aparelho. Mas eu vou usar dessa daqui porque as capinhas dele, cara, são realmente legais, cara. Essas capinhas que a Samsung lançou aqui são capinhas que, como dizem, agrega valor ao camarote, sabe? São capinhas que deixam o aparelho bonito, cara. Então, por isso que eu já adquiri aqui uma Pro S6, vou adquirir uma Pro S6 Edge, cara. Eu acho que vale a pena pela capa ser bonita e deixar o aparelho bonito. Vou até deixar o link aí na descrição de onde eu adquiri as capinhas. A do S6 já tá aqui, a do S6 Edge tá chegando. Comprei um carregador também. Tá pra chegar o carregador também, aquele carregador wireless da Samsung. Também vou deixar o link aí embaixo.
E para você que quer comprar a capinha, galera, não tem cupom de desconto. Da onde eu peguei a capinha, chavequei lá, mas o cupom de desconto para capa não deu, pelo fato de já ser um preço muito bom. Mas o carregador, você tem um descontinho sim. Só colocar esse cupom de desconto aí embaixo, ó, na hora de comprar o carregador, se você tiver a fim de comprar o carregador wireless, que você ganha um desconto. Mas enfim, vamos tirar a capinha. Pera aí, galera. Pronto, galera, tiramos a capinha aqui, ó. Então vamos ver o tamanho. Ó, se dá pra vocês terem uma ideia, deixa eu deixar os dois aqui, ó. Ó, certinho, ó. A diferença de tamanho é nula, bem dizer. Tá vendo, ó? O S6 tem 14,5 centímetros. O S6 Edge deve ter 14,3. Alguma coisa assim, tá vendo? A diferença é muito pouquinho aqui, ó. Atrás, os dois são completamente iguais, ó. Bem dizer, iguais. Vamos ver a grossura aqui. Grossura também é a mesma coisa, ó. Não tem diferença, a traseira. A parte de cima. No S6 aqui, temos o sensor de infravermelho, microfone para redução de ruído. No S6 Edge, que é esse aqui, temos o infravermelho, microfone para redução e o chip nanoSIM, onde eu coloco o chip nanoSIM. É aqui em cima, porque não tem lugar nas laterais. Já nas laterais aqui, ó, na lateral direita do aparelho, os dois são diferentes por causa da tela, né? Podem ver, ó. Mas os botões se encontram no mesmo lugar. Botão de volume em cima e embaixo. A diferença aqui, ó. Na frente, só a diferença da tela mesmo. O S6 está com película, viu, gente? Só a diferença da tela mesmo. Tá vendo? Já vou mostrar a diferença em imagens. Do lado esquerdo do aparelho, o S6 Edge tem um botão de ligar aqui, ó. E a curvatura normal. O S6 normal, o S6 flat, que a gente chama. Botão de volume e o cartão nanoSIM. Embaixo, os dois são iguais. Diferença nenhuma, ok? Agora vamos a essa diferença aqui. Como o hardware e tamanho, essas coisas bem dizer igual, vamos à diferença da tela. O que que a gente consegue fazer nessa tela curva? Primeiro vamos ver umas imagens aí. Então, em termos de imagens, essas paradas, tudo igual. O que acontece é que parece que na tela do S6 Edge você tem uma imersão melhor. Parece que você, sei lá, dá um aspecto mais legal para a imagem. Vamos ver um videozinho aqui, ó, para vocês terem uma ideia. Podem ver, ó, que é mais interessante, não que seja ruim assistir no S6 normal, flat, mas no S6 Edge te dá um lance de imersão na tela, tá vendo, ó? Tipo, é diferente, é legal, eu acho mais legal assistir no Edge. Não que também vá mudar a sua vida, viu, gente? Não é nada disso, mas é... mas é interessante. Então, na tela, a diferença é bem dizer essa. Tem o peso também, que o S6 pesa 138 gramas e o Edge 132. Bem dizer, não tem diferença, né, gente, também. Vamos parar com a viadagem. Então, agora vamos ver o que a tela do S6 Edge faz, que a tela não faz. Vamos lá ver para que servem essas telas curvas. Primeira coisa está nas configurações. A configuração dos dois são iguais. A única coisa diferente é que a configuração do S6 Edge tem essa opção, ó. Tela Edge, que você configura tudo que está nessa tela aqui, ó. O que dá para configurar nessa tela? Não vou entrar em detalhes aqui, porque eu vou mostrar na prática. A coisa mais relevante aqui é o relógio noturno. E que lado da tela você quer usar? Eu uso desse lado aqui, ó, do meu lado esquerdo, porque eu mexo mais com a mão esquerda. Então eu gosto que a tela fica aqui. Aqui o fluxo de informação, você mexe, eu deixo ativado para ter uma informaçãozinha. Mas fora isso, vamos ver agora na prática. Não vou, como eu disse, não vou focar nisso aqui, porque vamos ver na prática. Para que serve essa tela? Primeira opção, você guarda seus contatos favoritos. Tá aqui, ó, meus contatos. Minha esposa, minha mãe, meu pai e minha irmã, Ogra. Mas enfim, para isso que serve, ó, você guarda seus contatos principais. Você tem direito a até 5 contatos. Dizem que futuramente esse número vai aumentar com algumas atualizações. Eu coloquei só 4, mas serve para isso. E serve para isso também, se alguém te ligar, fica vendo. Então, galera, vocês viram que o contato da minha esposa é aqui, ó. É o laranja, tá vendo? Estão vendo, ó? É a cor laranja. Então eu vou ligar e você vai ver a cor laranja aparecendo aqui na lateral da tela, ok? Vamos lá. Uma das funções é essa, galera. Vamos ver se der certo.
Eu tô com o aparelho aqui, esse S6 agora tá com a minha esposa. E vamos ligar pra mim. Vamos lá ver, galera, a magia dessa tela aqui. O que essa tela curva consegue fazer. Olha lá, ó. Se a cor da minha esposa era laranja, então eu olhando assim eu sei que a dona Onça tá ligando. Ok? E se eu quiser que pare, você vai aqui em cima, ó. Coloca o dedo aqui no sensor, ó. Coloquei o dedo, parou de chamar. Meu Deus do céu, galera. E galera, não é feitiçaria, é tecnologia. Essa é uma das maravilhosas funções que a tela curva do Edge tem. Aí quando a pessoa liga e você não atende, fica essa marquinha aqui, ó. Com a parada que a pessoa ligou, nananã, os avisos da cor dela. Legal. E outra função, galera, é simplesmente sensacional. Vocês estão preparados? Ó, a tela vai estar desligada. Meu, olha que incrível isso aqui, cara. Ó, não, olha só. A tela está desligada, você faz assim, ó. Ó. Olha, pô, de novo, cara. Em câmera lenta aí. Ó. Olha, pô, sensacional, galera. E você pode mexer nessas notificações aqui, ó. Tá vendo? Olha aí, ó. Nossa, é demais. Então, galera, a tela do S6 Edge funciona pra isso. Quando a pessoa ligar, você consegue ver quem é que tá ligando, se tiver nos seus contatos favoritos. E alguma notificaçãozinha se você fazer assim na tela. Não é nem dois toques, nem um toque, nem... É, tem que fazer assim na tela. Caramba, é. Quando eu vejo essas coisas aqui, que eu começo a ter medo do filme Exterminador do Futuro. É a revolução das máquinas. Logo dominarão o planeta. A diferença também, galera, é que o S6 normal tem uma bateria de 2.550 mAh. E o S6 Edge é uma bateria de 2.600 mAh. 50 mAh-hora de diferença. No dia a dia de usabilidade, dá o quê? 20 minutos, meia hora, nem isso. Então as diferenças são essas, galera. Agora eu vou dizer pra vocês o que eu acho. Porque todo mundo me pergunta isso. Dudu, vale a pena, não vale? O lance de vale a pena é o seguinte. O design do Edge tá deixando ele mais caro. Isso é fato. Se você pegar o S6 flat, normal, de 64 GB, e for ver o preço com o S6 Edge de 64, o S6 Edge tá mais caro pelo fato do design, a tela curva, aquela parada toda. Entendeu? Cara, quando eu adquiri o S6 Edge, eu fui seco, achando que as funções na lateral dele fossem igual do Galaxy Note Edge. Pra quem não conhece o Galaxy Note Edge, tem uma tela só curva. E cara, realmente tem umas funções bacanas ali, dá pra você colocar os aplicativos, você pode até tirar os aplicativos do dock. Durante os aplicativos que você entra, câmera, alguns jogos, notificações, eles ficam na parte da tela curva. Então não te atrapalha também na hora do jogo. Na hora de tirar foto, tem algumas inscrições que você pode colocar. A Samsung está desenvolvendo bastante aplicativos para aquela área da tela curva do Note Edge, que eu acho que futuramente vai ser muito mais explorada. Também não é tão explorada, mas é um lance legal. Diferencia o Note Edge do Note 4. Eu acho o Note Edge bem legal. Aí quando eu peguei o S6 Edge, eu achei que ia ter essas diferenças também na tela curva, que eu acho bem legal. E não tem. O S6 Edge não tem essas diferenças. Não tem nada demais. A única diferença que tem é isso, o lance da ligação que eu mostrei pra vocês. E você passar o dedo e mostrar a notificação aqui de horas, de Yahoo e essas paradas. Então é aquilo. Será que vale a pena essa diferença? Eu vou ser sincero. Em termos de beleza, eu acho que ele foi mais pra embelezar o aparelho. Realmente o S6 Edge eu acho mais bonito que o S6 normal, flat. Muita gente, sim, eu recebo muitos comentários. Ah, não achei o S6 Edge mais bonito, achei o S6 normal mais bonito. Beleza, aí já é questão de gosto, aí você vai pelo seu gosto, entendeu? Respeito, cada um gosta, tem amigos que também não gostaram, mas eu acho sim o S6 Edge mais bonito, cara. Muita gente reclama na hora de segurar, atrapalha. Desde o primeiro dia que eu tava com ele, galera, não senti incômodo nenhum em segurá-lo. Como se estivesse segurando outro aparelho, não, o dedo não ficou esbarrando, eu não tive essa dificuldade, vou ser sincero. Mas a questão é que ele fica sim mais bonito, não mais útil, ele fica mais bonito. A diferença, se você for pagar mais,
É simplesmente pela beleza e tem um aparelho diferente. Eu acho assim, como a gente tem vários aparelhos aqui hoje em dia, todos os aparelhos são iguais, sim, mesmo esquema. Então acho que vem uma parada diferente, é legal ter. É igual eu tô com o Blackberry Passport, diferente, fudido. Tô com o Iotafone, tá desligado, o telefone de duas telas, a tela de trás sempre fica ligada, ó. Tá vendo? Então são coisas, galera, diferente. Então acho que a tecnologia tá precisando disso. As paradas diferentes, negócio que sai da mesmice. Todos os aparelhos que você comprar vão ser parecidos, design e tal, mas o layout é tudo igual, assim, o formato. Então, só aumenta o processador, essas paradas. Então, eu acho que vale, sim, eu acho legal. Agora, se vale o preço, ah, vale o preço pagar mais caro, um pouco mais caro para ter essa tela curva? Aí é de você. Muita gente pergunta para mim, vale a pena, Dudu, vale a pena ou não vale? Cara, tudo depende do seu bolso. Às vezes eu pagar 300, 400 reais a mais, pra mim faz falta. Mas eu conheço pessoas que pra eles gastar 400 reais a mais, é a mesma coisa que eu e você em casa gastar 10 reais. Então você pagará mais, não pela funcionalidade do Edge, mas sim pela sua beleza. Isso é fato. É aquilo, se você tiver apertado, pô, eu quero comprar um dos dois e tal, vai de S6 normal, porque você não vai ganhar. Ah, o S6 Edge é muito melhor no desempenho, é tudo a mesma coisa, tudo que um rodar o outro vai rodar. A funcionalidade da tela, provavelmente para você não vai fazer a mínima diferença, porque eu tentei, cara, explorei a usabilidade dela, não fez a mínima diferença. Então vai de S6 Flat normal, mas eu acho que tomara que eu tenha matado a curiosidade da galera. A diferença é somente essa, no resto o aparelho é todo igual, todo o desempenho de um você vai encontrar no outro. Será que vale a pena? Aí é com você, moleque. Ah, galera, só lembrando, do S6 e do S6 Edge, eu vou fazer um vídeo também sobre o do Tech Responde. Vou responder as maiores dúvidas sobre o S6 e o S6 Edge. Se você tem alguma dúvida sobre o aparelho, você pode deixar escrito pra gente. Mas, ó, não deixe aí nos comentários, que aí nos comentários eu não vou responder. Eu vou deixar um link aí na descrição do vídeo, vai estar escrito. Perguntas para o vídeo do Tech Responde. Vocês entram no link que eu deixar, clica aí no link, vocês vão ser direcionados para outra página. E lá dentro dessa página vocês vão fazer a pergunta que vocês quiserem. Pode perguntar qualquer pergunta sobre o S6 e o S6 Edge. Vou escolher as perguntas mais coerentes, assim, as que o povo mais pergunta. E vou fazer um vídeo respondendo todas elas, beleza? Quero só ver, hein? Pergunta aí. E tomara que vocês tenham gostado do vídeo. Tomara que tenha sido útil para vocês. Para vocês decidirem aí. Já sabe, se você tiver a fim de comprar, loja Doug, deixa o link na descrição, cupom de desconto, que você vai ganhar o desconto. Entra lá e vê, eu não gosto de ficar falando assim, vai parecendo que eu tô na mesmice. Entra lá e vê o preço, só você mesmo vai tirar por você. Mas dá uma olhada. Se o vídeo te ajudou também, galera, dá aquele joinha, que o joinha ajuda demais a gente. Se inscreve no nosso site, vai lá no seu site, no Camp Mil, coloque lá o seu e-mail, se cadastre, logo teremos muitas novidades. E inscreva-se no nosso canal, galera. Ó, inscreva-se, eu falo difícil mesmo. Inscreva-se no nosso canal, para ficar ligado nos vídeos, tá vindo muita reformulação, muita coisa louca. Vai, o negócio vai ferver. Se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo. E baixe nosso aplicativo na Play Store também. Vou deixar o link do aplicativo aí embaixo, você vai e baixa o aplicativo. Que também vai fazer você ficar antenadaço aí no canal, galera. E a gente já tá indo e você já sabe, respeite seu pai e sua mãe. Se beber, não dirija. Sexo só de camisinha. Não use drogas. E fique com Deus, galera. Valeu! We'll be right back.